Melhor dar mais uma olhada. A gente vai te matar. Matem ele! Peguem tudo e depois joguem numa vala. Ele é nosso! Seria tão pálido se comesse cebolas com azeite. Você segue seu caminho, eu sigo o meu. Vamos nessa! Conhecia os piateiros, o Céu Cinza também?
Vai em paz. Opa!
isso aí, tarpeado! Cuidado, sua vagabunda. Aqui é novidade. História. Verdade. O que tá vagando pelas ruas, hein? Provocando homens decentes a terem pensamentos indecentes? Espada de... Me mostre o que tem. Até logo. Os humanos. Última chance de render os seus livros. Quer algo, Meg? Tudo bem. Que bagunça que você fez lá em Lockwood. Açougueiro quando for grande. Ah, disso tenho certeza. Nada bom vem do fanatismo religioso. Um milhão de dívidas e um milhão de créditos. Eu sou um bruxo! Papai é um caçador! Unidomiste! Salamé mingue! Se o bruxo te vê, é pra você correr! Pare de me encarar! Se não vou te ensinar a ser educado na marra. Pedir peixe fresco. O que é isso? Peixe fresco. O cliente esperto vê logo de cara que tem as melhores promoções deste lado do ponto. Ajoelhe-se! Sim, de dois inspirados na última moda. A venda aqui e em mais nenhum outro lugar. Parece assim. Oh, sinceras desculpas. Velen, a guerra chegou lá, filho. Velen é o louco. Certo dia, uma mãe encontrou seu bebê morrendo ao seu lado. O desespero tomou conta dela e foi atrás de um médico. Por sorte, seu marido explicou que nenhum outro médico seria capaz de ajudar da ela. Ele pegou o bebê e colocou-o na frente do Vamos bebê. Lá! E a criança estava curada no dia seguinte. E a gente fazia. Vamos nessa! A minha criança está doente.
será outra noite sem dormir. Vai com calma. Oh, oh. Parece bem suspeito. É isso aí, carpeado! Por que comprar amanhã? O que você pode comprar hoje? Tributo a Erasmus Vegelburg. Cavalgue! Não sabia que ela fazia magia. Ignorância, não apareceu. Que tontura! Minha cabeça está girando. Voltou, seu menino. O que é isso? Peixe, o dever fresco. Chama. Bruxo, senhor! Ajude uma mulher necessitada! Gibões inspirados na última moda. Nossa casinha fica na área comercial de cima. Tem um telhado vermelho. Declare sua origem. Velen, a guerra chegou lá, senhor. Velen é o médico de bruxaria. Cria do diabo. Certo dia, mamãe encontrou seu bebê morrendo ao seu lado. O desespero tomou conta. Bom dia, ou, como dizemos em casa, negócios prósperos a você. Outro fugitivo da Temeria. Um bruxo? Ah! Oh! Cuidado! Eles nunca deveriam deixar sua lá entrar em um lugar. Não
não-humanos exibem uma inclinação natural ao crime. Todos sei. Há algo aqui. Onde está aquele artefato que Keira me deu? E agora, seu... Interessante.
Sem bem. Sem mal. Apenas dor. Sem bem. Sem mal. Apenas dor. Nada mais cedo que fazer o negócio. Mais devagar. Um milhão de dívidas e um milhão de créditos. Caramba, isso dá 2 milhões.
pra ver. É isso aí, carpeado! Acredite que tá vendo? Pra mim já chega nesse trabalho. Calma lá, carpeado. Por sorte, seu marido explicou que nenhum médico... Gostaria da bênção do fogo eterno para você e sua residência? Venha, seguidor fiel, que sua luz brilhe. Cuidado, senão você vai ver o brilho da minha espada. E fica longe, que esse incenso está me dando ânsia. Podia ter falado desde o começo. Contrassenha. E sopa de peixe deixa a tia do diácono com dor de cabeça. Do que você precisa? Antes que você pergunte, já acabou todo o creme para hemorroides. Do que você está falando? Seu incenso faz tão mal para o cérebro. Como assim? Você falou a senha, o que significa interesse em comprar umas ervas. Se você é um sacerdote do fogo eterno, eu sou um ser puro e virginal. Que conspiração é essa? Conspiração? Ah! O povo vê conspirações em tudo que é lugar. Eu só vejo coisas inofensivas. Só que em tempos conturbados como esses... Você acha que é mais seguro surrupiar a túnica de um sacerdote? Olha só, o problema é que nesta cidade, imitar um sacerdote é motivo para punição. E aposto que das bem cruéis e criativas. Não estou imitando ninguém, sou um sacerdote. Embora também seja um alquimista. Infelizmente, acabou ficando difícil para conciliar as duas coisas. Ah, você vai me denunciar? Ou a gente chega num acordo? Você está tentando me subornar? Guarde seu dinheiro, não gosto de sacerdotes. Na verdade, eu teria que ser pago para conversar com um deles. Então venderei minhas mercadorias a você com desconto. Dê uma olhada. Veja se há alguma coisa que você possa usar. Contanto, é claro, que você não queira creme para as hemorroidas. Me mostre o que tem no estoque. Cuide-se. Aquele bordel deixou você pegar até uma cabra, perdão da palavra. Onde ouviu isso? Cuidado, aberração! Ah! Tempos horrendos. Tempos horrendos. Pois não. Cuidado! Você tem o sangue de muitos na sua consciência. Você não devia ter vindo para esta cidade. Era melhor ter ficado na floresta. A guerra chegou lá, senhor. Velho, é um anjo de bruxa. Olha só essa aberração.
Droga, perdi o controle de novo. O cheiro que está no ar. Você o reconhece? Oh, um matador de aluguel. Será que ele paga imposto? Uma mulher necessitada. Pedi peixe fresco. O que viu o rapaz dela dentro de peixe fresco. Chama isso de fresco? Com esses olhos. Acho que comi alguma coisa que não caiu nada bem. Ora, ora, outra aberração. Não tem desconto nem crédito. Vamos para orar pelo algo, povo eterno. Olha, padroeiro e protetor da nossa cidade. Eu me apaixonei. Só a fé e na balada. Você viu as mulheres que desceram do barco? Elas estavam vestidas para um baile de máscaras. Eu sirvo o fogo eterno. É isso aí, carpeado! Só uma espiada nisso. Ora, ora! Pobre com uma biblioteca! Imaginem só! Confiei em uma mulher uma vez há muito tempo. Estava disposto a dar a volta! Não é o que você quer! Mais devagar! Na vida, o negócio é esse. Não se nessa! Cabeça branca com um filho de moreira. Imaginem só! Ora, vamos! Geralt de Rivia? Bruxo? Te chamam de Lobo Branco? Você foi acusado de ofender sentimento religioso. Temos ordens de levá-lo para interrogatório. Largue suas armas. Só por cima do meu cadáver. Eu disse que não iríamos enganá-lo. Bem, prepare-se para levar umas pancadas. Só será um pouco mais desafiador. Se lembra do pregador que falava de bruxas e bruxos? Um homem que você humilhou diante dos fiéis? Ele pediu para ministrarmos um sacramento no lugar dele. Suas últimas palavras. Mais força. Você parece me encolher. Meu pé de ovelha maduro demais? Caramba, que aberração! Ele usa até parece. Quando chove, cai com tudo. Estou irritado desde cedo. É isso aí, carpeado! Estou de olho em você, Branco. Ah, pessoal. Tá vendo essa cara? Outro fugitivo da Deméria. Não deviam deixar esse lixo entrar em taverna. Todo mundo sabe que você tem que ficar com uma aljava nas costas, não com espada. Thank you.
Maldito incômodo. Não deviam deixar esse livro pensar em caverna. Vamos lá! Cansei, juro pela minha honra. A honra de não. Ah, vamos cobrir. Acho que eu já te vi antes, não. Cabelos brancos. Sopa de pepino, talvez hoje. De agora em diante, a sua. Veja se está tudo pronto. Sim. Logo que os virmos, bloquearemos a estrada contra a humanidade completa, se for o caso. E, sabe, acho que é um ótimo plano e tô sempre disposto a ajudar. E não é como se eu não tivesse a fim de surrar uns desgraçados que se acham superiores. Mas, já que temos um túplice, não seria mais fácil fazer com que ele solte o Dandelion e pronto? Suspeito demais. Pensa, o Meng desaparece e aparece com uma cicatriz no rosto para soltar o Dandelion. É, suponho que tenha razão. Priscila, o que está fazendo aqui? Uma criança trouxe uma mensagem do Dudu. O comboio partirá ao amanhecer. Posso ficar com vocês? Não aguento ficar em casa preocupada com o Dandelion. Não tema, minha cara. Vai ter o seu passarinho de volta. Só espero que ele ainda tenha o dele. É uma droga! Tenho que cuidar com as rimas na frente de moça. Volte para a cidade. Por favor, não vou causar problema. Ora, vamos, Geralt. Deixa estar. Deixa ela ficar. Olha para ela, toda chorosa, como meu vira-latas, quando ficou com a barriga presa. Está bem, pode ficar. Com uma condição. Sei. Quando a luta começar, tenho que ficar longe. Não tem muito acontecendo ainda. E pode demorar até acontecer. Que tal uma partida de Gwent? Não estou afim. Joguem vocês. Tá certo. Vocês sabem o básico. Agora podemos agir de verdade. Estão vindo! Estão vindo agora! Priscila, fique aqui. Dandelion, droga. Geralt, vai atrás dele. É,
Deixa esse pra nós. Mais rápido. Cuidado! Mais três merdinhas saindo do buraco. O que passou por aqui? Tenho que procurar pegadas. Pegadas profundas. O cavalo estava carregando peso. Acalme-se, carpeado. São só abelhas. Pegadas de cavalo. Você gosta de ficar correndo por aí com as calçolas entopadas? Devagar agora. Alguém passou cavalgando por aqui? Dois homens, um deles pendurado como um saco. Sim, algo assim passou por aqui. Foi pela esquerda, lá. Mas ele estava carregando uma moça, juro pelo meu pescoço, estava gritando e chorando. Hachi! Parece que deve ter começado a mancar. Com calma. O cavalo deles caiu. Não deve estar longe. Ei, você! O que foi? Você que diga! Um dos caçadores invadiu a nossa cabana e nos botou para fora antes que pudéssemos sequer peidar. Tinha um outro homem com ele? Alto, de cabelos escuros? Sim! Não parava de falar. Dandelion. Então, o caçador se enfiou lá dentro? Tem outra entrada? Na verdade, tem. Onde fica essa outra entrada? Ora, mas você é curioso. É um túnel comum, uma saída por trás, para casos de problemas. Não deixamos estranhos entrarem. E nem mostramos. E tem. Cala a boca. Quer se livrar do caçador ou não? Sinceramente, quero me livrar de todos vocês, mas ele é o começo. Aqui, a chave. A porta do porão é lá atrás. Obrigado. Como posso ter certeza de que você não vai tentar nada? Vou com você. Não é como se eu tivesse escolha, é? E não vai ter enganação no caminho? Posso esganar seu pescoço como de um frango, sabe? Sim, mas também sei que não vai fazê-lo. O meu cadáver não vale nada para você. Já vivo? Como eu disse, sem lingotes de ouro. Sem lingotes de ouro. Nem mais, nem menos. Ou não me chamo Julian Alfred Pancratz, Visconde de Lettenhall. Visconde? Por favor, todos te chamam de Dandan. Isso, meu amigo, é o que chamamos de identidade assumida. Não espere que revele meu título a todo idiota que cruzar o meu caminho. Agora, se puder me soltar...
sabe ou foi? Muito sabe. Podemos ser mais do que um sargento hoje, mas amanhã... Silêncio. Acho que ouvi algo. O quê? Não, não. Corra! Porra! Que estragar tudo. Eu o tinha bem onde queria. Ah, é bom ver você, amigo. Faz tempo desde que esteve em Novigrad. O que... Vamos, conversamos lá fora. Priscila! O que está fazendo aqui? Está bem. Você me deixou doente de preocupação. Delion, seu safado. Tem que agradecer a esta moça por nos fazer correr atrás de ti. Ela tentou e tentou. Pena que chegou tarde demais para nos ver enganar o caçador. Tinha um plano pronto, mas aí o Geralt... Dandelion, preciso perguntar algo. É importante, então se concentre. Cadê a Ciri? A Ciri? Achei que... Com você aqui? Você não a viu? Eu... Bem, eu não sei onde ela está. Eu sei que tentou ajudá-la. Tenho que admitir que não estou conseguindo entender por que teria ido ao filho da puta Júnior. Ninguém mais me veio em mente. Talvez, com mais tempo, eu teria feito isso diferente, mas a Ciri disse que a caçada selvagem estava atrás dela. O filho da puta parecia bem inofensivo em comparação. Algo deu errado. Então você ficou sabendo. Espero que não fique brava. Não poderia. O plano era perfeito. Até que botamos em ação. Como saberia que Meng estava atrás do Dudu? Ouvi o suficiente sobre o seu plano. Preciso saber sobre a Ciri agora. Quando foi que a viu pela última vez? Estávamos na Ilha do Templo, fugindo dos homens do filho da puta. Pega a vadia! Isso não vai ser assim!
cavalo. Temos que deixar. Estamos quase lá. Vadia! Não perca a cabeça, moçada! O filho da puta de uma raça! Nós temos que correr! Dia. Não perca a cabeça, moçada! O filho da puta! Eles barraram todos os portões! Temos que correr! Temos que acabar para o tempo! Esquerda!